serviço de distribuição. O professor Carlos João Correia é professor associado da Universidade de Lisboa, onde leciona desde 1980. Doutorou-se em Filosofia Contemporânea com uma tese sobre o pensamento de Ricoeur e da sua biografia destaca-se as seguintes obras: Sentimento de Si e Identidade Pessoal, Ricoeur e a Expressão Simbólica do Sentido, A Religião e o Sentido da Vida, Paradigmas Culturais, Mitos e Narrativas. O Paulo Borges e Mateo Ricard, como já referimos, escreveu um livro sobre o budismo e a natureza da mente. É presidente da Associação Filosófica UQE, tendo neste ano organizado vasta atividade, até recentemente, no âmbito das questões da estética e filosofia da arte. Interessa-se igualmente pelo problema da identidade pessoal e pelo pensamento romântico alemão. O título da sua comunicação é A Consciência e a Experiência de Si no Pensamento Clássico Indiano. Passo-lhe já a palavra. Muito obrigado, Sr. Vício. Muito boa tarde a todos. Eu gostaria, em primeiro lugar, de agradecer ao professor Paulo Borges, um colega, fiz o convite para estar aqui presente. Eu queria também lamentar, e julgo que faço uma voz de todos, a ausência do professor Carlos Silva. O professor Carlos Silva, para quem não sabe, foi mestre, no fundo, de todos nós, no domínio da própria filosofia. E, se me permitir, faço referência a um acontecimento biográfico, ou seja, algo que aconteceu numa das turmas, quando era aluno desta faculdade de Departamento de Filosofia. Estava a frequentar, por isso, um curso lecionado por ele sobre o conceito de metafísica de Aristóteles. E lembro-me que da seguinte situação, ou seja, ele pediu-nos para nós lermos uma passagem de Aristóteles, e nessa passagem nós lemos do seguinte modo: existe uma determinada ciência que teoriza o ser em geral. E ele depois disse-nos o seguinte: leiam com maior atenção, vejam com maior cuidado que lá está. E nós lemos naturalmente com mais cuidado, com mais atenção, naturalmente com indicações que ele nos foi dando. E vimos que afinal estava uma coisa completamente diferente. Estava dito, existe de facto uma ciência, mas é uma ciência que contempla, e é uma ciência que contempla aquilo que é singular. Ou seja, já não seria tanto o ser em geral, mas fundamentalmente o ser em particular. Um outro aspecto que queria referir, antes propriamente de iniciar a minha apresentação, é que eu vou sobretudo centrar, por isso, como podem ver, pelo próprio título da comunicação, no chamado pensamento indiano, pensamento clássico indiano. A palavra filosofia, no sânscrito, pode ser lida de múltiplos modos. A forma mais comum consiste fundamentalmente na expressão darshana, que literalmente significa ponto de vista, perspectiva. E, a meu ver, foi sempre uma forma muito feliz de pensar a própria filosofia. A filosofia, para mim, é uma conjectura, ou seja, uma posição filosófica traduz uma determinada conjectura, um ponto de vista, o que significa que, à partida, se assume que a conjectura ou ponto de vista diferente até pode ser verdadeira. Até pode ser verdadeira. Mas, até prova em contrário, nós defenderemos o nosso ponto de vista, a nossa perspectiva. E mais ainda, diria que a filosofia clássica indiana, ou o chamado pensamento clássico indiano, para mim foi extremamente importante, também porque me deu conta que as diferentes pontos de vista, ou as diferentes perspectivas, as diferentes darshanas, no fundo traduzem uma tentativa por parte do pensamento humano de compreender, de facto, a realidade sem cair propriamente em antinomias. Isso permite-me explicar, e talvez explicar, aquilo que vos trago aqui. Porque pode parecer, no primeiro momento, que ao trazer as chamadas escolas dualistas do pensamento indiano, estaria de algum modo a fazer uma certa provocação em relação ao espírito contemplativo, ao espírito, enfim, deste mesmo empenho. Tentarei mostrar que não. Tentarei mostrar que aquilo que se chama dualismo nas escolas filosóficas indianas é uma perspectiva que não é contrária a duas outras visões que também são assentes, que também são fundamentais nesse mesmo pensamento indiano. Por um lado, o monismo e, por outro lado, o pluralismo. Ou seja, é como se nos tivesse o pensamento indiano a dizer: nós podemos olhar para o mundo sob três modos. Podemos olhar sob uma forma monista, sob uma forma dualista e sob uma forma pluralista. Nenhuma delas é errada em si, nenhuma delas é verdade absoluta. E essa capacidade, no fundo, de conjugarmos as três, podemos, de algum modo, ter um vislumbre do que acontece e do que é. E começaria então. Esta comunicação tem como objetivo analisar a relação entre a consciência e a experiência de si na designada filosofia clássica indiana. Tal reflexão inscreve-se no âmbito deste encontro por duas razões. Em primeiro lugar, porque estamos convencidos que as diferentes hipóteses sustentadas, na maioria dos casos, têm na sua raiz intuições que apenas a meditação pode tornar evidente. Em segundo lugar, porque estamos igualmente cientes que o nível supremo de consciência, visado por muitas das escolas clássicas de filosofia,
não é extrínseco à experiência da contemplação. No primeiro momento, procuremos esclarecer o que entendemos neste contexto por consciência e experiência de si. No segundo momento, procuremos precisar o que se entende por filosofia clássica indiana. Na terminologia das escolas filosóficas indianas, são usadas diferentes designações para traduzir a noção de consciência. Vou apenas referir as mais conhecidas. Por exemplo, no Yoga Sutra de Patanjali, o termo escolhido para traduzir a noção de consciência é chitta ou chitta. Assim, um dos mais importantes aforismos deste texto clássico, e provavelmente um dos mais conhecidos, é-nos dito que o yoga deve ser pensado, cito, como a restrição, ou se preferir, a anulação, das flutuações da consciência. Por sua vez, o ideal do Vedanta, outra escola importante da filosofia indiana, é habitualmente formulado a grande fórmula, que traduz o estado supremo absoluto e que é dito em termos de ser consciência feliz. Os três termos, sat, sit, chit, ananda. Isto é, em que os três termos são pensados como sendo uma única experiência, que se poderia dizer em termos discursivos como sendo consciente feliz. É também comum o uso da noção de buddhi para expressar a ideia de consciência discriminativa. Afinal, o termo Buda designa aquele que está desperto e consciente. Mas, na maioria dos casos, esta visão de uma consciência discriminativa é entendida como atividade intelectiva que apreende os diferentes matizes de qualquer problema. Usa-se também para consciência o termo de forte raiz védica, purusha, para traduzir a ideia de consciência que testemunha os atos. Como veremos, esta última noção é crucial para se entender o ideal meditativo ou contemplativo na Índia Antiga. Finalmente, na tradição budista, é comum usar-se o termo vijnana para referir a consciência, enquanto o termo chitta é muitas vezes identificado nesta tradição com o mente. Existe ainda também um termo que não quero deixar de fazer referência, que é chetana, que vocês encontram essencialmente na tradição do jainismo, ou na tradição jaina, no qual, sobretudo, existe uma identificação entre o ato de ser vivo e o ato de ser propriamente consciente, em que a vida não coincide necessariamente com a experiência corporal. Pelo contrário, a vida é algo que acontece independentemente, no fundo, das formas corporais que ela pode em si mesma transmitir. Então, deixemos estas questões e vejamos agora a noção de si. Quando, por exemplo, usamos a expressão experiência de si, aqui as questões de vocabulário são muito mais fáceis de consciência, porque diga-se que eu poderia, no fundo, multiplicar as diferentes noções de consciência, os termos que são utilizados são múltiplos. Pelo contrário, nós encontramos, por isso, na tradição indiana, do ponto de vista do vocabulário, é essencialmente a ideia ou a noção de que a palavra para designar o si é essencialmente o termo Atma. Com efeito, o ponto de referência da filosofia clássica indiana consiste na elucidação deste mesmo Atma, que pode, na grande maioria dos contextos, ser traduzido com rigor por si. E aí encontramos expressões como, por exemplo, em inglês o self, em francês o soi, o alemão o selbst, e em português, enfim, podemos ter o si. Dada a proximidade entre o sânscrito e as línguas europeias, é possível surpreender termos equivalentes nas línguas ocidentais, como é o caso do verbo alemão, Atman, que consigna a ideia de respirar. Com efeito, é este, aliás, o sentido comum de Atman que podemos detectar nas primeiras Upanishads. Utiliza-se nessas narrativas védicas o termo Atman para traduzir a ideia de um corpo vivo, no qual o critério último da vida se descobre no fluir contínuo da respiração. Este corpo pode ser miticamente dimensionado como o corpo do mundo, do qual todos os entes não são mais do que as suas partes orgânicas. Mas a significação mais interessante de Atman nas Upanishads é aquela que resulta da sua faceta simultaneamente reflexiva, subjetiva e vital. E esta conjugação entre o pronome reflexivo e o corpo vivo explica o facto de não estarmos só em face de uma ânima, uma alma, como na cultura clássica ocidental, mas é-nos perante um conceito que traduz a singularidade vivencial presente em cada um de nós. Uma outra palavra para designar o si é seva, que contém a ideia do que nos é próprio, no sentido que nos é específico e particular, tendo o mesmo modo que Atman, um sentido reflexivo. Perguntemos agora o que é a filosofia clássica indiana. Embora seja sempre difícil precisar temporalmente um determinado período histórico ou cultural, pode-se considerar que, em termos globais, a filosofia clássica desenvolvida no subcontinente indiano se estende entre os séculos VI, com a elaboração das primeiras reflexões sobre as Upanishads, textos ainda de natureza aforística, e os séculos entre o século XI e o século XIII da nossa era, em particular com a elaboração de dois sistemas filosóficos. Por um lado, o sistema filosófico associado a um dos grandes nomes do pensamento humano chamado Ramanuja, que defende um determinado sistema filosófico, se quiserem, depois terei a oportunidade de apresentar
que se entende sobretudo com a noção de não dualismo qualificado, e depois no século XIII aparece uma determinada escola dualista de Madhva no interior do próprio Vedanta, que provavelmente são dos últimos momentos, pode-se dizer, da filosofia clássica indiana, e que tem-se prende essencialmente, até por razões de natureza histórica, com todos os problemas que derivaram depois da invasão islâmica que ocorreu na Índia e que fez que muitas da tradição indiana de algum modo ficassem suspensos. Em termos metodológicos, são cultivados na Índia, no pensamento clássico indiano, são cultivados diferentes estilos que podem oscilar entre aforismos bem críticos até a elaboração de tratados lógicos puramente racionais. As diferentes escolas filosóficas, habitualmente designadas, como vimos, por darshanas, isto é, pontos de vista, oscilam igualmente entre uma maior ou menor adesão em relação aos princípios religiosos vigentes na sociedade indiana. A principal diferença em relação à tradição filosófica ocidental consiste numa preocupação mais ou menos explícita por uma vertente soteriológica. Interroga-se a natureza última da realidade, na medida em que essa inquirição pode proporcionar uma resposta em relação aos principais anseios da natureza humana, oferecendo-se deste modo um quadro sobre o modo como se deve agir. A filosofia clássica indiana habitualmente estabelece a distinção entre as escolas ortodoxas e heterodoxas. As ortodoxas são aquelas que aceitam a autoridade religiosa dos Vedas, semelhante assim às escolas filosóficas ocidentais na Idade Média, que aceitavam a autoridade dos textos bíblicos, e as heterodoxas que recusavam essa mesma autoridade. Tal relação com textos religiosos não as transforma em epígnos sapienciais dessas tradições. Reparem, não se trata tanto que nestas escolas, nomeadamente nas escolas indianas, de serem, de algum modo, porta-voz filosófico das tradições religiosas. Trata-se simplesmente de uma pura aceitação dessas escolas, por exemplo, as ortodoxas, de que, por exemplo, as tradições védicas são verdadeiras ou que devem ser propriamente aceitas. E não tanto uma tentativa de explicitar, em alguns casos, não tanto de explicitar esses mesmos princípios religiosos. A diferença encontra-se apenas na visão do mundo que se aceita. As ditas ortodoxas não contestam o valor religioso dos princípios do chamado brahmanismo e das suas constantes revisitações. Esforço esse designado no Ocidente como hinduísmo, mas que talvez o termo seja mais feliz, seja a noção de lei eterna, ou Sanatana Dharma, que constitui precisamente talvez o termo mais indicado, mais feliz, como eu disse, para traduzir o que está em causa no pensamento indiano. As escolas heterodoxas, como o jainismo e o budismo, contestam a tradição religiosa referida, védica, mas em muitas questões perfilham das mesmas inquietações filosóficas. No entanto, por razões de tempo, não as analisarei nesta comunicação. Em termos sumários, pode-se afirmar que existem 6 escolas fundamentais associadas a 3 atitudes bem distintas. Isso, por questões até de síntese e sistematização, eu vou concentrar nestas 3 atitudes. Assim, temos, em primeiro lugar, uma visão dualista. Não tanto entre a alma e o corpo, como, por exemplo, no Ocidente, na visão cartesiana, mas entre a experiência de si, por um lado, e a natureza do mundo, por outro. Esta atitude corresponde em 2 escolas de filosofia indianas, designadas como Samkhya e Yoga. Referido o Yoga, referido aqui, não tanto no seu sentido usual de técnica meditativa, mas antes que uma visão do mundo, uma visão filosófica, a que não é estranha essa mesma postura de matriz corporal. Encontramos em seguida uma visão naturalista, que pode privilegiar a categorização do mundo, conhecida como a escola de Vaisheshika, ou a argumentação lógica, conhecida como a escola de Nyaya. Finalmente, descortinamos uma terceira atitude, que se constitui através de uma postura hermenêutica e exegética, de reflexão crítica, em face dos textos védicos e dos princípios especulativos que aí se podem descortinar. Nesta terceira e última posição, inscrevem-se as escolas conhecidas como Mimamsa e Vedanta.